Bom dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é Manuel Carneiro e eu quero fazer hoje para vocês aqui uma videoaula da FAPERJ sobre o meu problema de matemática favorito, né? Esse é o título, meu problema favorito, resta um infinito. Espero que vocês gostem. Primeiro, um pouco do contexto dessa palestra para todo mundo. Essa videoaula aqui é motivada pelo apoio recebido da FAPERJ, através da Bolsa Cientista do nosso estado. Parte dessa palestra aqui é incentivar os jovens, ensino fundamental, ensino médio, professores, a gostarem da ciência e de pesquisa em matemática. Meu objetivo do dia hoje com vocês é discutir o que eu acho que seria o meu problema de matemática favorito. Essencialmente, eu quero responder à seguinte pergunta, né? Se você me perguntasse, Emanuel, você tem meia hora para mostrar um problema de matemática para um grupo de crianças, jovens e adultos, o que é que você faria? E eu quero aqui dividir essencialmente essa palestra, fazer duas palestras ao mesmo tempo. Quero falar para os alunos, você pode olhar esse vídeo, parar, tentar fazer esse problema que a gente vai discutir, mas quero também falar para os professores, né? Que, claro, você pode também parar o vídeo, tentar fazer o problema, mas eu quero também fazer como se fosse um guia de aula, dar umas dicas para se você, professor, quiser dar essa aula para os seus alunos, que seja bem legal. Já experimentei isso algumas vezes na minha vida com alguns alunos jovens e sempre foi muito, muito interessante, muito legal. O que é que você vai precisar? O que é que o professor e seu grupo de alunos vão precisar aqui? Primeiro, só coisa básica, né? Você vai precisar de um quadro negro e giz, um quadro branco e pincéis. Para os alunos, você vai precisar de lápis, papel, borracha, régua, porque a gente vai fazer uns quadriculados. Se você quiser, você pode botar um dos grãos de feijão. Os feijõezinhos, pode ajudar também. E você vai precisar de alguma coisa para dar de brinde aos seus alunos, né? A professora que vai trazer de repente uma caixa de chocolate, alguns vale-merenda na escola e outros brindes que você achar interessante. Muito bem. Qual é o contexto desse jogo aqui? Tudo começa com esse jogo que se chama Resta 1. Vocês podem ter conhecido já esse jogo, espero que vocês possam ver aqui o meu mouse, né? Em geral, você tem um tabuleiro. O tabuleiro pode ter diferentes formas. Eu peguei aqui o tabuleiro clássico, que é em forma de cruz, e você tem algumas peças nesse tabuleiro, tá? E o que você pode fazer é o seguinte: o movimento que você pode fazer é uma peça pode passar por cima de outra para uma casa que está vazia e comer essa peça que estava no meio. Então, você pode estar, por exemplo, nessa configuração aqui, onde você tem duas peças e uma casa vazia. Essa peça que está aqui do lado esquerdo vai, pum, passar por cima dela e comer, e vai acabar assim a configuração, né? E aqui são as outras possibilidades. A peça pode vir da esquerda para a direita, de cima para baixo ou de baixo para cima. Então, uma peça pode passar por cima de outra e comer, desde que a casa final esteja vazia, né? Que agora ela vai ocupar. E esse movimento só pode acontecer na horizontal ou na vertical, né? Observe que toda vez que você faz um movimento, você come uma peça, então a quantidade total de peças diminui de um, né? E o objetivo, como o nome do jogo sugere, resta um, é você fazer com que você chegue a uma configuração que só tenha uma peça, né? Você acaba o jogo quando você consegue chegar a uma configuração que só tem uma peça. Você acabou e você ganhou. Então, esse é um jogo para uma pessoa só, né? A pessoa começa com uma certa configuração no tabuleiro, em geral essa cruz aqui com a casa vazia no meio, e você tenta ir comendo as peças de modo que só sobre uma. Esse jogo, por si só, até no sentido clássico da cruz, é um jogo muito interessante, existe solução, é um problema de matemática à parte, de repente a gente fala isso num outro dia, tá? Mas eu só quero pegar a motivação desse jogo aqui para vocês aprenderem como é que são os movimentos. Muito bem, os movimentos vão ser esses. O jogo que eu vou propor para vocês hoje é o seguinte, tá? Nosso problema se chama Resta 1 Infinito. Vamos ler junto aqui. Imagine que você tem um tabuleiro quadriculado infinito, tá? Na qual foi marcada uma linha horizontal em vermelho, aqui na figurinha, que você vai chamar de marco zero. Então você pegou um tabuleiro e marcou uma linha horizontal. Essa aqui é o marco zero. Você pode dispor de uma quantidade finita de peças à sua escolha. Pode botar, mas desde que todas elas estejam abaixo do marco zero. Você pode botar uma quantidade finita de peças à sua escolha, por exemplo, duas peças, 10, 50, 100 mil peças, onde você quiser, no máximo uma peça por casinha, desde que todas elas estejam abaixo do marco zero.
essa será a sua configuração inicial. Então, você vai jogar algumas peças ali debaixo da linha vermelha, no máximo uma por casa, do jeito que você quiser. Essa será a sua configuração inicial. O seu objetivo é jogar o jogo com os movimentos do resta 1, que a gente acabou de discutir, e fazer com que uma de suas peças chegue em uma fila horizontal o mais alto possível, acima do marco zero. A pergunta é: em qual fila você acha que você consegue chegar? Em qual fila você pode chegar? Esse é o problema, tá? Quando seus alunos perguntarem: professor, mas o que é um tabuleiro infinito, né? Imagina que você, essa primeira coisa que você vai discutir com seus alunos, essa noção de infinito. Mas imagina que você tem uma, faz um tabuleiro, imagina que você pode botar quantas colunas e quantas linhas você quiser. Agora marca uma linha em vermelho para ser o marco zero e começa a jogar o jogo. À medida que você for precisando de mais linhas, seu aluno pode ir desenhando, tá? Muito bem. Então vamos começar uma discussão, né? Primeira coisa que você vai fazer, você professor, é o seguinte: vamos ver se vocês entenderam o jogo, pessoal. Você vai mostrar para os seus alunos o seguinte: olha, é muito fácil chegar na primeira fila, em cima do marco zero, não é, pessoal? Por exemplo, se eu pegar uma configuração assim, lembre-se que eu posso escolher a minha configuração inicial do jeito que eu quiser. Se eu pegar duas pecinhas aqui debaixo do marco zero, desse jeito, se essa for a minha configuração inicial, com um movimento, essa peça de baixo come a outra e vai parar na primeira linha acima do marco zero. Consegui chegar na primeira fila. Beleza, né? Muito fácil chegar na primeira fila. Todo mundo entendeu? Os alunos vão responder: entendemos, professor. E você vai mostrar mais um exemplo. Pessoal, agora vamos ver como é que a gente chega na segunda fila. Aí você vai desenhar o seu tabuleiro. Vou mostrar para vocês uma configuração de como é que eu posso chegar na segunda fila. Por exemplo, se eu começar com essa configuração aqui, com cinco peças, todas abaixo da minha linha vermelha, todas abaixo do meu marco zero. Essa configuração tem cinco peças. Vamos acompanhar os movimentos que eu faço. Aqui eu boto, vou fazer assim, tá, gente? Vou botar várias figurinhas. Em cada figurinha eu faço um movimento, para ficar bem claro para todo mundo. Então, eu comecei com essas cinco peças, todas abaixo da linha vermelha. Agora, essa daqui vai se movimentar, comeu a que estava em cima dela, veio para cá. Agora, essa daqui vai se movimentar e vai vir para cá. Muito bem. Agora, essa daqui vai se movimentar e vai vir para cá. Chego nessa figurinha. E, por fim, essa daqui vai se movimentar, vai comer essa e vai vir para cá. Chegando na segunda fila. Consegui, então, chegar na segunda fila, né? Com cinco peças iniciais, eu consegui chegar na segunda fila. Então, eu sugiro que você mostre aos seus alunos, de repente, esse primeiro exemplo de como chegar na primeira fila. E, se você quiser, você pode até deixar os alunos tentarem chegar na segunda fila, ou você mostra para eles. Muito bem. Agora eu vou fazer uma pergunta para vocês. E vou começar a dar meus prêmios aqui, né? Você, professor, vai dizer o seguinte para os seus alunos: olha, pessoal, vamos fazer o seguinte: vale um chocolate para quem conseguir chegar na terceira fila. Agora o problema começa a ficar mais interessante. E se você, professor ou aluno que está assistindo esse vídeo, dê uma pausa agora nesse vídeo e tente fazer você mesmo chegar na terceira fila. É aí que eu disse, né? Você pode pegar no seu papel, desenhar um quadriculadozinho desse, tentar fazer com lápis e com a borracha os movimentos. Toda vez que você comer uma peça, você apaga, ou você pode fazer com feijõezinhos, se você achar melhor. Dica para o professor agora, né? Deixe os seus alunos pensando por algum tempo nesse problema. Você já explicou para eles já sabem o que vão fazer. Deixe eles pensando, seja individualmente, seja em grupo, com lápis e papel, ou então com os feijõezinhos. Quando alguém disser que conseguiu fazer, você chama esse aluno ou aluna para o quadro, pede para mostrar para os colegas. Por que você não mostra a solução para os seus colegas? Todo mundo confere junto, vai mostrando passo a passo. Se tiver certo, você dá o prêmio. Se tiver errado, você corrige o que está errado, pede para a pessoa voltar e tentar de novo ainda, né? Apresentei com chocolate, se tiver certo, chama os aplausos e você começa a se divertir com seus alunos, tá? Então dê pausa no vídeo agora e tente chegar na terceira fila. Vou mostrar para vocês uma possível solução, tá? E aqui, o problema tem solução, não é necessariamente única, tem várias maneiras de fazer isso, tá? Você pode tentar fazer. Agora eu vou mostrar para vocês uma solução que também envolve uma ideia um pouquinho diferente, que você, professor, pode mencionar para os seus alunos também.
Do mesmo jeito que a gente está fazendo o movimento de você passar uma peça por cima da outra e comer essa peça que você passou por cima, você pode pensar de trás para frente, né? Ou seja, toda vez que você tiver uma peça e duas casas vazias, você volta aquela peça e cria uma outra no meio, né? E isso daí talvez seja mais fácil de você. Para algumas pessoas é mais fácil pensar assim, de trás para frente, para algumas outras é mais fácil pensar de frente para trás, né? Eu particularmente gosto mais dessa visão alternativa, onde você joga de trás para frente, porque aí o objetivo fica um pouquinho. Você começa com uma peça onde você quer chegar, vai voltando. Seu objetivo é botar todas as peças abaixo do marco zero, né? Você tem que ir criando espaço para jogar, né? Então vamos jogar com essa visão alternativa aqui. Onde você começa com uma peça na terceira fila. Tá? Então essa aqui eu botei a minha peça final, tá chegando aqui na terceira fila, numa casa na terceira fila. Vou tentar jogar de trás para frente para fazer com que todas as peças cheguem abaixo do meu marco zero, que é a linha vermelha, né? Então, por exemplo, essa peça começou aqui, ela pode jogar para cá, pum, e criar outra. Então, nesse movimento de trás para frente, as peças, em vez de morrerem, né, elas nascem, né? Essa pecinha aqui veio para cá e criou uma no meio, né? Observe que essa correspondência ela é bionívoca, tá? Então, tanto faz jogar de frente para trás ou de trás para frente, nesse sentido. Você pode simplesmente refazer os movimentos. Agora, essa peça daqui, ela vai vir para a esquerda, vai criar uma outra. Então, fica essa configuração. Próximo movimento, essa peça vem para a esquerda. Desculpa, essa peça aqui vem para baixo e fica essa configuração aqui. O que é que eu vou fazer agora? Bem, agora essa peça que está aqui na segunda fila vai vir aqui para baixo. Vai criar essas duas peças. Muito bem. Agora essa daqui que está na segunda fila vai vir aqui para baixo, criar uma peça no meio. Muito bem. Agora, essa que está do ladinho aqui vai vir mais para a esquerda, criar essa. Você vê que eu estou baixando as peças, né? Agora essas duas aqui, vou jogar com essas duas peças. Essa vem aqui para baixo, cria uma no meio. No próximo movimento, essa outra que estava aqui veio para baixo e criou essa. Observe que agora eu estou quase lá, só tem uma pecinha aqui na primeira fila que eu tenho que descer. Agora tem uma aqui no meio, né? Eu tenho que começar a tirar essas peças do meio. Então o que eu vou fazer é botar essa daqui para baixo, crio uma aqui. Agora, vou botar essa daqui que está me atrapalhando para baixo. Tá? Vou botar essa daqui agora para a esquerda. Cria duas. Aí observa que eu criei o espaço suficiente para mover essa peça para baixo. E é isso que eu faço na rodada final. Movo ela para baixo. Tá? Então, consegui fazer aqui uma configuração inicial com 13 peças. Tem 13 peças na minha configuração. E você pode refazer esses movimentos se você quiser agora. E vim agora de onde eu terminei, né? Aqui debaixo do marco zero, para onde eu comecei. Você vai refazendo os movimentos um a um. E você chega lá na terceira fila. Moral da história: tem várias maneiras de fazer. Você pode fazer pensando de frente para trás ou de trás para frente. Eu fiz aqui uma configuração que não foi particularmente, não pensei muito nisso. Comecei a desenhar e fiz. Acabou que eu cheguei aqui com uma configuração que tinha 13 peças. Com 13 peças embaixo do marco zero, eu posso chegar na terceira fila, né? Seus alunos provavelmente vão trazer outras soluções aí para você. A solução não é única, tá? De modo algum. E aí você pode deixá-los continuar tentando, né? Aqui surgem outras perguntas. Quando um aluno ou aluna fizer, você dá um prêmio, dá um chocolate, tudo, mas você pode continuar perguntando para os seus alunos outras coisas. Pessoal, dá para fazer de outro jeito, né? Eu consegui com 13 peças. Será que dá? Alguém consegue com menos peças? Alguém consegue com 12? Alguém consegue com 11? Você deixa eles pensando mais um pouquinho. Se de repente chegar um aluno, professor, consegui com 12. Vem aqui pro quadro, mostra, papapá, ganhou um chocolate, conseguiu. Será que alguém consegue com 11? Ver se alguém consegue com menos, ou se alguém consegue de um jeito diferente, com o mesmo número de peças. Fica nessa discussão aí um pouquinho, na terceira fila, distribui alguns chocolates, o pessoal aprende o jogo, fica mais preparado porque vai vir adiante, tá? Muito bem. Até aqui tudo bem, já temos a perspectiva de como jogar, seja de frente para trás ou de trás para frente. Já vimos que dá para chegar na primeira, dá para chegar na segunda e dá para chegar na terceira fila. Começou a ficar um pouquinho mais complexo, né? Para chegar na terceira fila, a gente já precisou aqui de 13 peças embaixo, né? Uns movimentos bem pensados aqui. Vamos ver agora. Aí você, professor, começa a subir a aposta.
Agora é o momento que você vai chegar para os seus alunos e vai dizer: pessoal, quem consegue chegar na quarta fila, hein? Agora eu vou dar um prêmio maior, vou dar, sei lá, 3 chocolates, vou dar 5 chocolates para quem chegar na quarta fila. Ou então, de repente, um lanche na escola, ou esse livrinho aqui que eu tenho para distribuir de prêmio, né? Vamos ver se a gente consegue chegar na quarta fila. Será que dá? Então, você que é aluno, professor que está pensando nesse problema pela primeira vez, dê uma pausa nesse vídeo e tente, para você apreciar a beleza e a dificuldade das coisas, tá? E uma dica para o professor quando estiver dando essa aula. Novamente, você vai parar aqui, você vai dar um tempo para os seus alunos pensarem em como chegar na quarta fila, individualmente ou em pequenos grupos, com seus tabuleiros de lápis, com lápis e borracha, ou com feijõezinhos. Vá dando umas dicas aí, aqui e ali, se for preciso. Depois de algum tempo, os alunos eles se acostumam muito rápido a fazer esses movimentos e a fazer as configurações, tentar chegar lá. Depois de algum tempo, com certeza alguém vai chegar e dizer que fez. Mas, professor, consegui. Convida essa pessoa para o quadro, pede para mostrar para a turma inteira. Tá? Se tiver tudo certinho, dá o seu prêmio, pede o aplauso e tudo, né? E você continua a discussão. Mesmo quando alguém fizer, alguém vai fazer com vários movimentos, você vai perguntar: dá para fazer com menos? É, será que alguém dá para fazer uma solução diferente? Vale mais uns chocolates, dá mais uns prêmios para quem quiser, vem para o quadro, mostra para a turma e começa a fazer brincadeira. Vou mostrar aqui para vocês, então, já que você deu pausa, deu pausa no vídeo, tentou fazer o problema. Provavelmente você conseguiu fazer. Vou mostrar para vocês aqui o exemplo de uma solução, tá? É, agora vocês vão ver que começa a ter mais movimentos. Então, vou começar aqui. De novo, o jeito que eu gosto de fazer aqui é pensar de trás para frente, então vou começar com uma peça na quarta fila, que é onde eu quero chegar, e vou tentar fazer os movimentos de trás para frente, ou seja, na horizontal ou na vertical, mas eu sempre preciso de duas casas para poder transformar minha uma peça em duas, né? Ela vai pular e vai criar uma peça no meio. Então, essa primeira peça começa na quarta fila, vem para baixo, cria uma no meio. Agora eu vou pegar essa daqui que está na segunda fila, vou trazer aqui para baixo, criar uma no meio. Vou pegar essa que está na primeira fila agora, trazer para a direita, criar uma no meio. Vou pegar essas duas agora, trazer para baixo, ou seja, primeiro eu trago essa para baixo, crio uma no meio, depois eu trago essa para baixo, no meio. Agora vou pegar essa daqui que está debaixo do marco zero já, e vou trazer mais para baixo ainda. Trazer para cá. Vou pegar agora essa que está, a última peça que está na linha de baixo, trazer para a direita. Muito bem, agora eu vou mexer com essa pecinha aqui. Com essa pecinha aqui que está na segunda fila abaixo do marco zero. Eu vou botar aqui mais para baixo ainda, quer ver? Pum, mais para baixo. Por que que eu fiz isso, né? Porque assim, na verdade, eu cheguei numa situação onde eu estou com a peça na terceira fila. Eu botei todas as outras aqui para baixo. Eu estou só com uma peça na terceira fila que eu tenho que trazer para debaixo do marco zero. E agora eu vou usar o caso anterior, o caso da terceira fila. Não sei se vocês quiserem, vocês podem voltar nesse vídeo, mas a gente conseguiu chegar na terceira fila exatamente com essas 13 pecinhas que estão aqui preto, preto escuro, digamos assim, preto colorido dentro, né? Então, na verdade, esse último movimento aqui são 12 movimentos onde eu transformo essa peça aqui nessas 13, tá? Se eu refizer o caso da terceira fila. Então, aqui eu vou pular essa parte para não ter que fazer isso daqui manualmente um a um. Vou só dizer para vocês que então, com essas 13 mais essas 8 aqui, com 21 peças, dá para eu chegar na quarta fila, tá? Então, assim, tem uma configuração, e se você quiser fazer, você pode agora fazer os movimentos de frente para trás, de frente até o fim. Com essas 21 peças, você pode chegar na quarta fila. Será possível? Será que dá com menos do que 21 peças? Discuta isso aí com seus alunos, de repente alguém consegue algum exemplo, se dá para fazer isso ou não. Certamente tem várias maneiras de você chegar na quarta fila. Invente a sua, tá? Muito bem. Então agora vocês já aprenderam o jogo, vocês já jogaram muito, vocês já estão convencidos que é bacana. Vocês começam a ver que começa a ter um probleminha de faltar espaço, né, para você trazer as peças. De cima para baixo, você tem sempre que ir abrindo espaço. Bota umas para a direita, bota umas para a esquerda, vai abrindo, né? Vocês começam a notar que isso aí começa a ficar mais difícil. Mas, de repente, sempre dá, né? Aí, a partir de agora, você começa a conjecturar: será que dá para eu chegar o mais em cima possível? Será que dá para chegar na quinta, na sexta, na sétima fila? E assim por diante? Será que não dá? Se não der, por que que não dá?
E você, professor, agora vai aumentar a aposta ainda mais com seus alunos. Você vai chegar para o pessoal: pessoal, vocês já chegaram na terceira fila, já ganharam chocolate. Vocês já chegaram na quarta fila, já ganharam um bocado de chocolate. Agora vamos ver quem é que consegue chegar na quinta fila. Eu vou dar realmente um bocado de chocolate para vocês. Vale agora uma caixa de chocolate. Vale uma semana de merenda na escola. Pode dar um prêmio audacioso, porque agora vai ficar mais difícil. E agora, de novo, é o momento de que, se você está tentando, está vendo esse vídeo pela primeira vez, nunca viu esse problema antes, pausa no vídeo e tenta você mesmo, aluno, professor, chegar na quinta fila. Tá? Dica para o professor, de novo, quando você realmente, nesse momento, se você oferecer um prêmio grande para quem chegar na quinta fila, a turma vai se alvoroçar, né? Os caras vão ficar empolgados, né? E todos eles vão partir desesperados em busca desse grande prêmio. Uma caixa de chocolate, uma semana de merenda na escola, um livro. Depois de alguns minutos, provavelmente você terá alguns candidatos com a solução certa, né? Dizendo: rapaz, eu consegui. Chame essa pessoa para o quadro, faça essa pessoa mostrar para o resto da turma, preste atenção para ver se todo mundo concorda. Se tiver certo, dê o grande prêmio. Se tiver errado, descubra o erro com todo mundo, mas encoraje essa pessoa, dizer: olha, se tiver errado, vamos tentar mais um pouquinho. De repente você está chegando perto, tem um errinho aqui, cuidado para não errar. Será que vai dar certo? Será que esse prêmio vai sair hoje? Né? Você vai deixar os seus alunos pensando nisso aqui uns 15 minutos, 10, 15 minutos, o tempo que você quiser, na verdade, né? Dependendo se a sua aula for de meia hora, uma hora, uma hora e meia. Depois de um certo tempo, vocês já viram, já estão vendo onde é que eu vou com isso, né? Você vai chegar depois de alguns minutos, você vai provocar sua turma com a seguinte revelação: pessoal, na verdade não é possível você chegar na quinta fila. E nesse momento você vai ouvir algumas palavras de discórdia, de ousadia: professor, que absurdo, que eu já estava quase chegando, que história é essa, professor? Dá sim, eu estou chegando lá, vou mostrar para você. Mas você vai bater o pé e vai seguir firme com a sua afirmação: pessoal, na verdade, não pode chegar na quinta fila e eu vou provar para vocês que é impossível. Vou provar para vocês e vocês vão se convencer. E agora é um momento muito especial que eu acho que também vale a pena você discutir um pouquinho dessa noção do impossível em matemática, né? Quem é que é mais velho que você? Você já é professor, você já estudou matemática, de repente fez a licenciatura ou graduação em matemática ou alguma ciência afim, engenharia. Você já tem um pouco mais de experiência e você já percebeu que existem provas em matemática onde você prova que certa coisa é impossível, né? Você pode matematicamente provar que uma coisa é impossível de ser feita. Isso é muito bonito, né? Porque alguns alunos, quando são mais jovens, né, as crianças, assim, não ainda entendem plenamente esse conceito do impossível. Até brinco com os alunos, assim: olha, às vezes as pessoas usam a palavra impossível no dia a dia para dizer, num uso que não é exatamente matematicamente preciso. Um exemplo que eu digo é: hoje em dia o recorde da maratona, né, o cidadão corre a maratona 42 quilômetros em pouco mais de 2 horas. Se alguém chegar para mim e dizer: Manuel, é impossível que o ser humano consiga correr uma maratona em 1 hora e meia, vou dizer para o seguinte: rapaz, você está extremamente plausível, implausível que a pessoa consiga correr uma maratona em 1 hora e meia. Hoje em dia é muito pouco provável, mas eu não sei, daqui a 5 mil anos, daqui a 10 mil anos, o ser humano vai evoluir de uma forma que, de repente, vai conseguir baixar o tempo de 2 horas para 1 hora e meia. Então, você não pode dizer que é impossível, tá? Agora, uma afirmação matemática, uma coisa, quando você prova que é impossível, aí não tem jeito, tá? Não tem: ah, professor, mas será que só porque o senhor não sabe chegar na quinta linha não quer dizer que é impossível? Não. Eu vou provar para vocês que é impossível, é diferente. Não é que eu não consigo chegar, ninguém vai conseguir chegar, nunca, tá? E vocês vão ter que se convencer com a prova que eu vou dar. Vamos pensar um pouquinho. Não é magnífico isso daqui? Eu acho magnífico essa revelação, esse problema aqui. Vou fazer a prova para vocês. A prova é ainda mais bonita do que o que vocês viram tudo até agora. A ideia da prova é por contradição, tá? Ou seja, na matemática a gente chama isso de contradição ou método de redução ao absurdo. Você supõe que tal coisa é possível de acontecer, você faz uma sequência de passos lógicos e você chega numa contradição. Então a sua conclusão é que aquela coisa que você assumiu no começo, na verdade, não é possível, não é verdade. Né? Então a ideia da prova é por contradição. Suponha
que exista uma configuração inicial de peças abaixo do marco zero e uma sequência de movimentos que te leve até uma casa na quinta fila. Vamos dizer que a primeira vez que você chegou na quinta fila, você parou, conseguiu chegar na quinta fila. Vamos batizar essa casa, a primeira vez que você consegue chegar na quinta fila, batiza essa casa com o número 1. Você botei o número 1 numa casa aqui na quinta fila. Eu vou associar. Estou assumindo que eu cheguei nessa casa aqui, que eu batizei com o número 1. Eu vou associar a cada casa do tabuleiro uma certa energia. Tá? Minha energia de cada casa vai ser um númerozinho real positivo. Já tem uma casa no tabuleiro aqui com a energia 1, energia de valor 1. Seja x maior do que zero, né? X é um número real maior do que zero, a ser devidamente escolhido em breve. Começando dessa casa 1, toda vez que eu caminhar para a direita ou para a esquerda e para baixo, eu vou multiplicar por esse númerozinho x. Então, eu vou associar uma energia a cada casa do tabuleiro. Observe que basta eu associar a energia para as casas da quinta fila para baixo, tá? Porque eu estou assumindo que esse é o momento, primeira vez que eu cheguei na quinta fila. E você vai ficar com a seguinte configuração. Então, você tinha uma casa que tinha marcado o valor 1. Eu disse para você, x é um número que eu vou escolher depois, mas é um número positivo. Toda vez que você caminhar para a direita, você multiplica por x. Então, aqui é x, x ao quadrado. X ao cubo, x à quarta. Toda vez que eu caminhar do 1 para a esquerda, eu multiplico por x. X, x ao quadrado, x ao cubo, x à quarta. Toda vez que eu caminhar para baixo, eu multiplico por x. X, x ao quadrado, x ao cubo, x à quarta, x à quinta, x à sexta e assim por diante. Agora, partindo dessa coluna do meio, vamos chamar essa coluna do meio aqui, eu faço a mesma coisa, né? Se eu começo aqui no x4, se eu vim para a direita, multiplica por x. X5, x6, x7. Se eu vim para a esquerda, multiplica por x. x5, x6, x7. Então, a brincadeira é essa, tá? Comecei do 1. Se eu vim para a direita, eu multipliquei por x a cada passo. Se eu vim para a esquerda, eu multipliquei por x. Se eu vim para baixo, eu multipliquei por x. Agora você tem uma coluna central, que é essa coluna do 1 aqui. Toda vez que você parar num número, num elemento dela, se você vem para a direita, você multiplica por x. Se você vem para a esquerda, você multiplica por x. Você tem essa seguinte cobertura do tabuleiro. Estou associando a cada casa um número, uma potência de x, né? Essa vai ser a energia daquela casa. Então, essa casinha aqui, por exemplo, tem energia x à oitava. Essa casinha tem x elevado a 12. Cada número tem uma energiazinha que é uma potência desse númerozinho x, que vai depois ser um número entre 0 e 1. Tá? Muito bem. Todo mundo entendeu? Agora é o momento de escolher o meu númerozinho x. O momento de escolher o x que eu chamo de x mágico. Você vai escolher o x como sendo esse número aqui, raiz de 5 menos 1 sobre 2, que é aproximadamente 0,61803. Continua. Esse número é relacionado ao número áureo, que a gente chama, né? O número áureo, na verdade, é só 1 mais x. Nesse momento, você vai ouvir exclamações da turma: professor, uau, por que esse número? Que bruxaria, que coisa de louco isso aí. Você vai começar a perceber que esse número é especial por vários motivos, né? Mas que a gente vai ver em seguida. Mas o primeiro motivo, a primeira propriedade desse número que você vai ter que reconhecer, você escolheu ele por ser uma das raízes, né, dessa equação do segundo grau aqui, ser a raiz positiva dela, né? X quadrado mais x menos 1 igual a zero, tá? Até aqui, você que é professor, tá? Até aqui você podia brincar esse jogo, botar esse jogo para crianças de 8 anos fazer, né? Muito simples, fazer os movimentos e tudo. Agora, para realmente entender a demonstração, o seu aluno ele vai precisar entender um pouquinho sobre equações quadráticas, aqui é a equação do segundo grau, e talvez um pouquinho de progressão geométrica. Então, nós já estamos falando aí de alunos, sei lá, 12, 13, 14 anos de idade, tá? Para entender de fato a prova. Então, esse x aqui, raiz de 5 menos 1 sobre 2, é um número real positivo. Ele é um número que está entre 0 e 1, é importante isso, ele está entre 0 e 1. Ele é a raiz dessa equação do segundo grau, ou seja, se você botar ele aqui, x quadrado mais x menos 1 dá igual a zero. Se eu passar 1 para a direita, x quadrado mais x é igual a 1. Se eu multiplicar, então, essa equação por qualquer potência de x, multiplicar por x elevado a n dos dois lados, eu fico com x a n mais 2, mais x a n mais 1, igual a x a n. Guardem essas propriedades que a gente vai precisar já já. Então,
A grande sacada, a grande ideia é você considerar em cada momento do seu jogo, eu vou definir a energia total que eu tenho, a energia total da minha configuração, simplesmente como a soma das energias de cada casa que tem uma peça. Tá? Então, em um momento do seu jogo, você tem algumas casinhas que tem peça, você vai somar as energias dessas casas que tem peça. O que acontece com a energia total do seu sistema, do seu jogo, quando você realiza um movimento? Vamos ver, né? Toda vez que você está aqui, o seu tabuleiro, está aqui o seu reticulado, está aqui as energias de cada casa. Toda vez que você escolher três casas para realizar um movimento, né, essas casas elas vão ser da seguinte forma, né? Se for uma configuração na horizontal, ou vai ser xn, xn mais 1, xn mais 2, por exemplo, aqui, ou vai ser o contrário, xn mais 2, xn mais 1, xn, se você tiver aqui do lado esquerdo. Ou se você estiver passando pela coluna do meio, pode ser que seja xn mais 1, xn, xn mais 1. Isso aqui vai ser a coluna do meio, né? Onde exatamente tem essa troca do decrescente para crescente. E se for um movimento na vertical, inevitavelmente esse movimento vai envolver três casas que são xn, xn mais 1, xn mais 2. Tá? Então, você tem essas quatro possibilidades para as três casas onde o seu movimento vai se realizar. E o movimento aqui ele pode estar vindo da esquerda para a direita ou da direita para a esquerda. E aqui também pode estar vindo de cima para baixo ou de baixo para cima. Se você botar todas essas possibilidades, você só realmente vai ter essas três coisas que podem acontecer. Ou você vai estar trocando, se essas duas casas aqui, xn mais 1 e xn mais 2, tiverem uma peça cada uma, e você trocar por uma peça na casa xn. Você observa que xn mais 2 mais xn mais 1 é igual a xn, pela relação que a gente viu no slide anterior. Se você fizer o contrário, se você tiver duas peças aqui, uma xn mais 1, e fizer o movimento, vai acabar uma peça no xn mais 2, você vê que xan mais xn mais 1 é estritamente maior do que xn mais 2. Lembra que x é um número entre 0 e 1. Tá, então as potências de x ficam cada vez menores. Certamente, se eu somar essas duas, fica maior do que essa. E se eu estiver passando pela coluna central, né, trocar xn mais 1 com xn, por uma peça só em xn mais 1, eu vou também ter xn mais 1 mais xn maior do que xn mais 1. Claro, tem o mesmo número aqui e aqui. A grande sacada é você observar que em todas essas possibilidades, né, se você pegar três casas, a gente teve serem duas pecinhas lado a lado, fizer um movimento, você vai observar que cada vez que você realiza um movimento, a energia total do sistema ou fica igual, se você tiver nesse primeiro caso aqui, ou ela diminui, ela não aumenta, né? Ou seja, ou ela fica igual ou ela diminui. Em todo caso, ela nunca pode aumentar. Ela sempre, toda vez que você realiza um movimento, a energia ou ela permanece igual ou ela diminui. Tá? Essa é a grande sacada dessa configuração. Lembra que você está supondo que você de alguma forma começou debaixo do marco zero e chegou nessa quinta fila na casa que você batizou com a energia 1. Então a energia final do seu sistema é pelo menos 1. Você tem uma peça naquela casa 1. Você poderia ter até outras peças vagando em algum lugar do tabuleiro. Então, mas a energia final é maior ou igual que 1. Vamos fazer a conta para ver qual é a energia disponível que a gente tem abaixo do marco zero. Essa aqui é a ideia. A ideia agora é ver qual é o total de energia disponível debaixo do marco zero. Para isso, você precisa aprender, saber somar progressões geométricas, tá? A gente vai somar tudo usando sempre a fórmula para soma de uma progressão geométrica com razão positiva e razão menor do que 1, né? Então, ou seja, se R é a razão, eu vou usar essa formulazinha aqui para soma da infinita 1 mais R quadrado mais R cubo mais R quadrado é igual a 1 sobre 1 menos R. Para o professor que está mostrando isso aqui para os alunos pela primeira vez, você pode até deduzir isso daqui e mostrar para os seus alunos como é que encontra essa soma. Muito bem, vamos lembrar disso. Então a ideia, como eu falei para vocês, é calcular toda essa energia disponível que você tem abaixo do marco zero. Vamos lá, vamos somar tudo que está debaixo dessa linhazinha vermelha, tá? Aqui eu marquei aqui as propriedades que você gostaria de lembrar, né? A soma da PG, de razão R, dá 1 sobre 1 menos R, a definição do X, né?
x satisfaz essa equação quadrada, x quadrado mais x igual a 1. Aqui eu multipliquei por x a quarta, para ficar x a sexta mais x a quinta igual a x a quarta, que a gente vai precisar. Vamos ver aqui na primeira fila. Se eu quiser somar todo mundo da primeira fila. Primeira fila tem um pedaço que vem, começa aqui do x5 no meio e cresce para um lado e cresce para o outro. Então eu vou começar aqui do meio da coluna central e somar para a direita. Então fica x5, x6, x7, x8, assim por diante. Essa é a primeira soma. E vou somar também o pessoal para a esquerda. Não vou somar o x5 de novo, que eu já somei. Vou começar então a somar x6, x7, x8, assim por diante. O que eu faço aqui é boto x5 em evidência, então fica x a quinta, que multiplica 1 mais x, blá, blá, blá. E aqui eu boto x a sexta em evidência. X a sexta, 1 mais x dois, blá, blá, blá. E aqui começa a aparecer essa soma da PG, né? Então, aqui fica x a quinta sobre 1 menos x, aqui fica x a sexta sobre 1 menos x. Beleza, essa é a soma da primeira fila abaixo do marco zero. Vamos fazer a mesma coisa para a segunda fila abaixo do marco zero. Começo aqui na coluna central, que agora é x6, e somo para a direita. X6, x7, x8, está aqui. Também começo aqui para o outro lado. Agora, x6 eu não vou somar de novo, porque eu já somei. Começo aqui do x7. X7, x8, x9. Está aqui a outra soma. Boto x6 em evidência. Fica x6 multiplica 1 mais x, blá, blá, blá. E aqui na segunda boto x7 em evidência. X7 multiplica 1 mais x, blá, blá, blá. Então, soma PG, fica x6 sobre 1 menos x, x7 sobre 1 menos x. Aqui a soma da segunda fila abaixo do marco zero. Faço de novo para a terceira fila abaixo do marco zero. Soma aqui da coluna central, que é x7 para a direita, x7, x8, e soma aqui do x8 para a esquerda, x8, x9. Boto x7 em evidência, boto x8 em evidência na segunda, fica x7 vezes a PG, x7 sobre 1 menos x, e a segunda x8 sobre 1 menos x. E vou fazendo isso, né? Vou fazendo isso várias vezes para todas as colunas. Vocês notam agora que se eu somar todas as filas aqui, desculpa, todas as filas, agora vai aparecer, olha agora para essa coluna aqui. Né? Toda fila vai ter duas parcelas. Se eu somar agora essas primeiras parcelas aqui e somar as segundas parcelas separadas, a soma das primeiras parcelas aqui vai ser x5 mais x6 mais x7, tudo sobre 1 sobre 1 menos x. Né? Então, boto x5 sobre 1 menos x em evidência para somar agora essas primeiras parcelas aqui, que multiplica de novo a PG. Aqui é 1 mais x, tá? Aqui tem uma typo, não devia ter esse 2 aqui, não. É 1 mais x quadrado, blá, blá, blá. E soma aqui as segundas parcelas, x6, x7, x8, sobre 1 menos x, boto x6 sobre 1 menos x em evidência, 1 mais x quadrado, de novo, aqui é uma typo, devia ser 1 mais x quadrado, e a PG, né? No final das contas, isso aqui daria x5 sobre 1 menos x, agora tem um outro 1 menos x que vem da soma, x5 sobre 1 menos x ao quadrado, essa daqui dá x6 sobre 1 menos x, x6 sobre 1 menos x ao quadrado, né? Agora eu somo, x5 mais x6 sobre 1 menos x ao quadrado, uso essas propriedades, x5 mais x6 é x4, e 1 menos x, se eu passar o x para cá, 1 menos x é x quadrado, então fica x quadrado ao quadrado, que também é x4. No final das contas, você soma tudo isso e chega em x4 sobre x4, que dá 1. Ora, fiz toda essa maravilha para provar, então, que a soma de todas as energias de todas as casas, todas as infinitas casas debaixo do marco zero, é igual a 1. Tá? Agora você vai voltar para o problema original e vai perceber que existe ali no enunciado do problema original uma palavrinha que é chave, que é importante, que talvez você não tenha percebido antes, mas que agora você vai perceber. Que é o seguinte. Esse é o enunciado de novo do problema original. Imagine que você tem um tabuleiro quadriculado infinito na qual foi marcada uma linha horizontal em vermelho, que vamos chamar de marco zero. Você pode dispor de uma quantidade finita de peças à sua escolha. Então eu disse que você podia botar qualquer quantidade de peças abaixo do marco zero, desde que ela fosse finita. Tá? Você podia botar 2, 10, 50, 100, 1 milhão. Tá? Desde que seja uma quantidade finita de peças. Ora, mas a conclusão foi que se a gente somasse todas as infinitas casas embaixo do marco zero, a gente obteria uma energia total 1. Né? Como você começa com uma quantidade finita,
a sua energia inicial é estritamente menor do que 1. A sua energia inicial é estritamente menor do que 1. Como a sua energia final para chegar na quinta-feira deveria ser pelo menos 1, você entra então em contradição, tá? E essa é uma prova então de que não é possível você chegar na quinta-feira. Tá? Que negócio maravilhoso, né, cara? Toda vez que eu vejo isso eu fico arrepiado. Esse problema para mim é muito legal para você discutir com os alunos, tá? Eu estou deixando aqui uma versão escrita desse material na minha página pessoal, para quem quiser ver, tá? carneiro.imp.br, a parte de outreach. Vai ter uma versão escrita desse material. E se vocês quiserem fazer esse jogo com os alunos de vocês e depois me escreverem para dizer como foi a experiência, pode escrever para mim. Eu fico muito feliz de receber esse feedback aí de todo mundo nos meus e-mails, carneiro@imp.br ou então emanuelcarneiro@gmail.com. Espero que vocês tenham gostado dessa discussão, dessa aula. E realmente encorajo vocês fortemente a fazerem isso com os alunos de vocês. Eu acho que a turma vai gostar demais, viu? Muito obrigado a todo mundo. E fico aguardando então o contato de vocês para me dizer como é que foi essa brincadeira com os alunos aí, tá bom?